Oi, Dino Collector. Olá, Caixo Rex Animation. Salve, Teridomínio. Eu uso do YouTube mesmo, tá? Eu uso do YouTube mesmo. Oi, lagartixa, eu resolvi. Agora eu resolvi o problema de cair no YouTube lendo o chat. Eu tô usando o celular da minha avó pra ver o chat, né? Manda salve! Salve, cretinho do grau! Vou esperar mais outras pessoas chegar, né? E aí, curiosidade sobre dinossauro. Tô chegando a todo mundo chegar primeiro, né? Você soube que o Chip vai ter os canibais? É o quê? Quem? Não conhece, não sei o que você tá falando, Terry. O Reizila mandou que você vê o novo vídeo dele. Não posso. Não posso ver agora, cara. Não posso. Chip de Stubero. Quem é Chip? Sua série? Quem é Chip? Tá. Chip. Espero todo mundo chegar. Por enquanto vai se matar. Entre aspas, lábio de conversa, porque eu não posso falar. Já tem oito pessoas, eu vi. Pra mim foi tá certo. Tá sete, mas tá bom. Aqui no celular da vovó tá atrasado. Bem. Entrei agora. Oi, Guido. 93. E oi, Dino Mu. Salve, Dino Mu.
9. Já jogou com o novo Zuniceratops? Já, mano. Até fiz o review dele no canal. Acho que ontem, né, mano? É ontem mesmo. Bem, achei o Zuniceratops parecido com aquele aquele documentário quando os dinossauros caminharam para a América, né? O meu personagem do Roblox é um pouco engraçado, só um pouco. Você já jogou com o Triceratops? Um ovo? Acho que você quis dizer novo. Sim, eu já fiz review. Viu hoje, mano. Acabei de fazer um review dele. Achei o modelo bonito. Ele trocou pra eu não sei qual a espécie do anterior. Do modelo anterior, né? Mas ele, o novo é o Óridos, né? O Triceratops Óridos. Não preciso corrigir que já sei o que você quis dizer com o novo. O próximo vai ser o Pentaceratops ou o Styracossauro. Pra mim, o Styracossauro já tá bom, mano. O Rex do jogo tá meio roubado. Duas mordidas elimina um trike. Na vida real, deve ser assim também, né, cara? Ah, o T-Rex também. Mas o Paquirinossauro poderia ficar mais. 11 pessoas. Nossa. Bem, o Paquirinossauro ia ficar mais legal se tivesse com uma skin com microfibras. Mini penas. Né? Queria um remodel do espino. Eu também. Além disso, eu tava fazendo aqui o. Não. Só que, né, mano? Vai dar meio trabalho aqui, né? Eu tô usando aqui no exotar, não costumo fazer nessa posição do celular, mas é por causa de uns erros de carregamento, né? Igual do novo documentário. Até agora eu não vi um outro comentário com os Uniceratops. Mas os Uniceratops novo tá aparecendo mais os Uniceratops do comentário quando os dinossauros rondaram ou caminhavam na América, né? Que fez parte de minha nostalgia, né? Lá que tem a Maiasaura, ela é de Motossauro, sei lá. O Triceratops. Enquete seu quadro. Eu queria colocar o seu novo personagem. E tá até uma raça de dinossauro muito parecido com o espinossauro. Eu sei, cara. Eu queria que coloca. O meu quê? Por quê? Peraí. Seu? O meu o quê? Um novo. Ah, dizer um novo. Mas não se diz personagem. Pro jogo se diz espécie, tá? Bem, Aparecida de. Que? Carlos, socorro! Que foi? Me lembro. É, todo mundo lembra. A maioria quem assistiu, a maioria assistiu o documentário. Não tá faltando algumas pessoas pra antes de começar o tutorial, né? Tem um hacker no YouTube. Ah não, tu foi atacado também. Os gírios da Mattel que estão planejando é Ampelossauro e o Scorpion Vinator. Eu já tenho da Mattel o Velociraptor, a Bru, que não abre a boca. E o Moloposauro do Cap Cretaceous, aquele que tem uma troça amarela por cima. E um, só que não é da Maté, um Triceratops do McDonald's. Eu não fui no McDonald's, então eu ganhei da minha tia. O novo dinossauro irritante, eu não sei digitar. Ah, eu não tô brincando. É, eu sei, mano. Filha da mãe. Tem um.
E aí, chat tá parado. Pra mim não tá parado. O vídeo tá meio atrasado aí pra vocês. Eu queria alguns de um estegossaurídeo, como o crantossauro e o urossauro. É, mano, só tem um, que é o clássico estegossauro, né? Ué. Opa! Não. Ah! Oi, Rei Nicolas e oi, Sus. Opa! Esqueci de falar oi pro Rei Nicolas. Você tem um braquiossauro de. Ah, bem, porque eu tenho, não. Não, não tenho, não. Ele me hackeou. Isso é me hackeou. Eu queria um Carnotauro. O que não aparece com um Carnotauro. Tauro? Que porcaria é essa? Bem, eu queria todos os brinquedos da Mattel. Amanhã deve ter mais remodelo. É, mano. Deve ser do. Pra mim, os tiracossauros já tá bom, mano. Porque os tiracossauros tá realista, né? Só precisa mudar as animações. Mas não precisa de. Trocar o bicho modelo, né? Pra mim já tá bom. Só que ainda tá faltando o Pentaceratops, o único brocão. Acho que ele, de ser um modelo nostálgico, ele vai no modelo antigos da árvore grupo, né? Tô com um mau pressentimento dessa Vanessa. Tem de aranha. Vai ser o Penta, confia. Pra mim, acho que o Camarasauro vai ser modelado também. Acho que não, porque na votação só ganhou os Triceratopsinos, Sidious, né? Imagina um Triceratops com aquelas penas no rabo, mano. Ainda bem que o Immortal, o canal Kasuan Channel, é um hacker que tá postando vídeos dele em canais pequenos e grandes. Você joga Kaiju Universo? Não, mano, eu só jogo no celular da minha mãe. Só que já comi. Eu não tenho. Só tenho apenas os iniciais. Teria, eu não tô brincando. Alguém joga Prior Instinct? Eu já tentei jogar a primeira vez Prior Instinct, só que travava muito pra caralho. Então, outro dia eu joguei no celular da minha mãe, como Deinônico, né? O novo. Ah, eu não sei, porque tem vários pra Instinct, mano. Vários pra Instinct, mano. Quais jogos de dinossauros que você gosta? Bem, eu gosto do Pen, do Dinosaur Mobile, né? Do Prior Instinct. Já joguei Planet Mesozoic, né? Foi legal até, mano. Tá faltando dinos com remodelos um pouco feio. É do Coalefices, né? Coalefices, né? O Litronax, o Velo Rex. Velo Rex, acho que você. Deixa. E da Cota. A Raptor. Pesquisa no YouTube que você não vai ver o YouTube todo, tá? Mando dele. Só que até achei o vídeo do cachorrinho bonito, mano. A única coisa que eu achei bonito é o do cachorro. O vídeo dele de cachorro, né? A única coisa que eu gostei dele. Aquele Velociraptor novo deve ter um bug aqui. Pode aparecer azul. What the fuck? Já resolvi aquele problema do Oxalaia. Em série ele vai ser um Oxalaia mesmo. Teiro domínio. Cu. Mano, eu já posso até apelidar a minha comunidade até.
Quer saber? Pelo amor de Deus, cara, TV. Você gostou daquele vídeo? Só do cachorro, sinceramente, só do cachorro, né? Oi? Se pudesse no mobile. Bem, só gostei só do cachorro, só que não no canal dos outros. Só no canal dele, mas não no canal dos outros. Eu vou fazer um vídeo de teorias dos caos e dos 50 lutas dos universos. De caô que é universo jogo anime, filme, gibis, mangá. What the fuck, pô? Terry, Utahraptor, Gigas, Sukumimos e Mosasaur. O Mosasaur tem um vídeo que achei que é dos dinossauros deletados do Dinosaur Mobile antigo. Lá tinha Giga, Mosasauro. Deixa eu ver quem. Rajassauro. Entre outros, mano. Tinha lá. Se você quer que eu fale meu nome do Roblox, tá aqui. Você vai ficar chorando e rir por causa do meu personagem. Muito bom. Se o YouTube não banir ele, eu vou desistir do meu canal. Não desista não, pô. Desista não. Eu jogava o DWB, acho que você quis dizer M, deste de 2029. Eu nem faço a mínima ideia. A primeira vez eu só achei, acho que no 2020 ou 2021, sei lá, acho que é 2020. Que eu comecei a jogar Sword Mobile. Eu também. Mano, tem uma expectativa para Jurassic World. Você esqueceu do L? E não coloca ele na frente do D, né? Domínio. Tem que faltar um N, né? Bem, a gente só tava procurando um jogo. A primeira vez foi no computador. Eu acho. Ou é no celular, sei lá. Pro Darius WM, o Crunch, sangramento, perna quebrada e o remo. Vê os bugs. É, mano, eu fico puto quando eu fico preso em uma parte do chão, mano. Mano, o bicho pode matar o que eu quiser. Eu queria o um novo Hug. Ah, já li. Eu vou morrer no filme. Não sei até, mano. Mas pra mim eu não considero qualquer. Ah, meu filho. Bora começar agora? Bem, pra você, eu recomendo mais vocês. Você sabe que a Cass terminou o filme Velociraptor realmente nadava como os ursos. Hoje em dia, tá vendo? Então ele vai salvar o dia em Jurassic World Dominion e a Rex deve morrer aí. O Terry mata o Giga. Mano, acho que não, porque pra mim, quando eu olhei o Terry, ele é pequeno, muito pequeno pra mim, mano. Eu olhei o Teresinossauro, ele é bem pequeno, mano. Com a cooperação com a crema, mano. Eu vi que ele é muito pequeno. Você também foi hackeado? Foi lá conferir, mano.
Não, não fui hackeado. Graças a Deus, mano. Dele Gnomo. Hackeado com E. Eu já fui hackeado no Roblox. Eu não fiz mais duas. E o YouTube caiu. Não é isso. É aquele. Ele passou para entrar no Roblox. Bem, eu recomendo vocês colocarem o pincel no 2. Graças a Deus. Dois, né? A gente vai. Não vai dar pra ver, né? Vou apagar pra colocar mais claro, né? Pra eu conseguir ver nessa, essa bosta. Mas ele vai ser banido? Espero que sim, aquele filho da puta. Você, eu fui que fiz uma nova PC no DC2. Você, né? Eu sei que tem. Para que eu vi. Bem, saúde. Obrigado. Tô tentando a meta de 13 inscritos. É assim que você faz os personagens de animação? Sim. Vou ter que deixar bem claro para eu conseguir ver, né? Porque tá na mesma cor, não vai. Não, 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 volta, volta. Opa, achei. Oi, tchau, rei espinossauro. Bem, vamos começar. A gente começa pela mandíbula ou pela cabeça? Tô perguntando, gente, se a gente começa pela mandíbula ou pela cabeça? Cabeça, tá bom. Faz uma votação pra pelo menos, mano. Sei não, eu acho que na cabeça. Começo pela cabeça dele. Eu queria mais começar pela mandíbula, mas tá bom. Recomendo vocês. Ó, você tem que ficar. Na minha preferência, é no 2, que fica mais bonito. Vai ser meio difícil de enxergar o caixa de dados no mobile. Pera, acho que pintei o bicho errado, mano. Mas é meio difícil de chegar a essa troça, mano. Bem, mano. Aí vocês pegam umas cores parecidas com a foto ou pega das cores, mas vai ser meio difícil de chegar, né? Alô, alguém tá na mala na live, mano? Alô?
Você acha mesmo que o YouTube vai banir ele? Vai, pô! Opa! Que foi? Disse eu você o que é? O que aconteceu com ele? Oi? Não sei. Você é português? Claro que sou português, Brasil. Epa, mano. Assim. Não tava certo aqui, mano. Sou um bicho burro, velho. TV, mano. Deixa eu ver no chat. Olha, eu sei fazer o Dope Apt Trump Twist. Quê? O Reizila caiu quando ele tava na escola e agora ele tá mancando. Ele disse que ele vai no hospital. Ele quebrou a perna, mano. Ele quebrou a perna. Eu não sei o que eu mereci pra ele. Me hackeado, sei lá, pô. Não sei. Fama. Isso é o que ele disse. Foi duvido que você. Sim. Ó, vou pegar as cores dos dentes, né? Vou usar essa cor pra fazer os dentes. O problema é quando o bicho não tá com boca aberta, vou ter que. Tem que ficar adivinhando os dentes, o formato dos dentes. Mas acho que é mais ou menos assim. What? É a única coisa que eu posto é vídeo de carros e só. Talvez o ícone é um Minecraft. Então, né? Eu tenho um mod. Agora eu clico aqui, né? Eu clico aqui pra fazer outra camada. Pera aí, meu. Não paguei a camada 3. É aqui. Depois eu tiro aqui, né, mano? Aí eu vou pin. Pera aí. É, já vi que não vai ficar meio parecido. Parecido, mas. Eu até tinha que ter pegando um mais claro aqui. Né, não tá muito parecido, mano.
O Heizer já sofrendo que é amigo dele, por isso que queria guerra. Por quê? Supremos! Bem, mano, já vi que não tá meio igual, mas ainda continua bonito. Bem, eu vou tentar, porque às vezes que eu não entendo. Vou ter que ver, vamos ver um anúncio. Meu Deus, agora eu usei como eles criam os gins. Como eles. Mas tem gente que. Mas tem gente que usa. Fuck. Tem gente que usa o DC2 mesmo, ainda fica bonito. Oi, Pranetossauro. Beleza? Mas acho que é mais ou menos assim, quase igual a textura do caixa. Fala se tá igual. Tá meio igual. A cabeça pra mim tá parecendo do Giga do Minor. Do Minor. Pela cor, não é? Só que eu tô fazendo caixa de Dinosaur Mobile. Tá bem parecido, né? Por isso. Ah, ainda tô fazendo. Oi, Animators DC Pro. Oi, Neto Games, Grace Android. Tá igual, mas nem tão igual. É, mano. Eu também acho. Ai, Sork.rosia. Oi, seus. O amigo do Reizila no YouTube queria a guerra só por causa de uma pegadinha que o Reizila lá fez. O quê? Só porque ele disse que não queria mais ser amigo. Só por uma pegadinha assim ele queria. Oh my God, Sonic Fantasia! Bem, vou pegar o clipe. Ai, sanku. Oh, thank you, Rory. You. Eu já tô começando a fazer uns detalhes agora. Aí eu clico em. Vocês clicam em guardar como PNG transparente.
Eu vou fazer igual o novo verde do Reizila. Se continuar de gracinha, couro vai comer. Good. Cara, você já jogou Pop Playtime 2? Nunca joguei, nunca joguei. Felizmente, nunca joguei. Nenhum dos dois capítulo, né? Também porque o do mobile é pago e o computador não consigo jogar, não. Porque o trecado tá, não presta porra nenhuma. Bem, depois vocês vão clicar aqui. Nem o capítulo 1. Não, mano, porque eu não tô, nunca joguei. Capítulo 1. Aí vocês apagam. O que seja até menor. Mas vocês vão ter que conferir se salvaram ou não. Agora vamos continuar pela. Agora vamos fazer a mandíbula. Eita, mano, agora que eu percebi que tava com o pincel errado, mano. Achei o Pop Playtime 2 meio longo demais. Só pra finalizar o Capitão 2 demora 2 horas. 3 ou 2 ou 3. Horas do capítulo 2, eu acho. 2 horas. Ele é 3 vezes maior que o 1. Isso explica os 4 meses sem mais novidades. Você usa Trabit? Oi, Wonder Tales Felix. Não, é o celular mesmo. Achei assustador até porque a Mommy Legos é muito bizarra. Só de aparece um bicho com perna longa. E ela é um bicho de perna longa, mano. Bem, vamos continuar. Aí você vai contornar o bicho. Sua base. A foto assim, né? Ainda saiu meio bugado. RIP, Momilux. Pera, ela morre? Ela pode se explicar infinitamente. O IBSPART X. Você usa o IBSPART X ou pago? Eu uso. Não, não tô usando pago, não. 4 meses é pouco com as pessoas. Aparece muitos desenhos. A Mommy Legs morreu. Já volto. Eu só acho que ela morre de jeito muito bruto. Era pra ser o final dela. Bem, ela revive.
Eu estava no definhado mote dela do jogo. Gente, eu já volto, só vou lá mijar, tá? Ela morde de um jeito muito bruto. Ela é pra. Pode potrear a gente. Que é o Wug Wug Kismis. A Kismis iria ser considerada do bem, só que não. A Kismis queria ajudar a gente. Ela tecnicamente. Tem quatro Wug Wug no pom pom pom. É verdade, azul, vermelho e amarelo. A Kismis foi. Só foi boa com a gente porque a gente já não iria ter mais história para continuar. Carno, tá vivo aí? Esse monte de Hug Wug é meio do jogo. O Hug Wug sangra depois que ele cai. Todos os bonecos sangram. Ó, se vocês quiserem conferir se vocês salvaram, tá aqui, né? Agora vão tá lá no caixa.
Velho, o Ragnarok é maior que o Momilex, porque achar o Momilex iria ser gigante, que a gente não conseguiria achar outra saída. Eu também usei tipo voz de zoeira. Eu vou até, gente. Primeiramente, quando eu mijo, vou direto pra ir beber água. Água, né? E depois eu vou lá, lavo as mãos, né, primeiramente. Cada mijada eu bebo água. Faz uma Speed Drum pra ir mais rápido aí. Eu não consigo fazer Speed Drum no Amps Paint. Então eu fico parando pra ver o chat. Bem. Se o jogo próprio tem fosse na vida real, eu pegava um dos bonecos e quebrava a parede e fugir. O Iguanodon. Oi, Adolfo Lesgal. O Iguanodonte legais. Caracas. Ei, tu vira um Iguanodon, cara. Mas sua foto de perfil aí. Mas sua foto de perfil ainda tá com sua ser humana, mano. Nunca soube onde estava o Pop. Acho que a Pop. Deve ser a boneca, né? Já ia falar que não tinha nenhum. É um humano. Não tinha nenhuma um personagem que se chamava Pop, mas agora que eu lembrei aquela boneca. Se o Pop Playtime fosse real, eu nem iria na empresa. Ninguém ia, né? Os humanos mutantes com o DNA de Iguanodonte. Jurassic Park 4, 4 be like. Mandei um emoji. É, eu vi o seu emoji. Como? Vamos lá, vou conferir lá se eu salvei a mão. É, salvei a mão. Pera aí. Ô, Pop, isso foi se querer. Jurassic World, be like. Isso foi que sem querer. O Pop também não tem medo de morrer, eu tenho medo de. É antes de morrer. Olha. Dinosaurs are in our world now, and they can be dangerous. The Dino Tracker website provides real-time access to dinosaur sightings across the globe, and information about what you should do in case of a dinosaur encounter. Become a Dino Tracker today. Isso esse é oficial, mano? Tô achando não, mano. A message from the Department of Prehistoric Wildlife.
dinosaurs are in our world now, and they can be dangerous. The Dino Tracker website provides real-time access to dinosaur sightings across the globe and information about what you should do. O Carnotaurus tá perseguindo, mano. Não consegui ver o que o Carnotaurus tá perseguindo. The Dino Tracker website provides real-time access to dinosaur sightings. Pera aí, deixa eu ver direito o que é. Uma alpaca, mano. Ele tá perseguindo uma alpaca? Across the globe and dinosaurs are in our world now, and they can be dangerous. The Dino Tracker website provides real-time access to dinosaur sightings across the globe. É uma lhama, mano. Ah, tem que apertar, viu? Eu assisti a lenda e uma pessoa comprou a boneca de Kissimmee, boneca. Lenda errada. E não é uma lenda, sim, é uma. Isso não é original. Não sei, mano, ninguém sabe. Mas isso é uma alpaca, velho. Ó, uma lhama, mano. Dino Tracker website provides real-time access to dinosaurs. Alguém pode dizer que, mano, é um crate bicho. Esse outro ali não é original, cara. Certeza, mano? Parece muito original, mano. Bem, alguém pode? Eu tô perguntando se alguém sabe que bicho é esse que o Carnotauro tá correndo atrás, mano. Tô achando que é uma alpaca, mano. Cabeça bugando. Eu não sei que bicho é esse, mano. Olha, Megalamina Bereri. Cheguei. Faça anime de que o Carnotauro tá perseguindo. Cara, no estúdio correndo atrás do Creighton. Mano, eu tô achando que esse Carnotauro não é do Jurassic World, não, mano. Mas tá bom. Eu estou analisando direito. Não sei, não, cara. Tenho que ir. Tchau, Anima. TC Pro. Alguém pode me responder que bicho é esse? Alguém, por favor. Isso é uma lhama nopaca. Realmente não parece. Agora tô vendo. Agora eu já tô em dúvida se é o trailer oficial ou não, por causa do Carnotauro. Não parece oficial, mano. Lhama. Acho que é a lhama mesmo. Dinosaur sightings across the globe and information about what you should do in case of a dinosaur encounter. Vou virar nas roots. O Baryonyx tá lá, mano. Bem, a live vai acabar por aqui, né? Espero que tenham gostado. Depois eu faço a parte 2 da live, né? De tutorial como fazer, né? E tchau.